Chavada, firma base, se vacila você cai. Sente a força do meu jab, seguro o meu cruzado. O punho tá cerrado, o antebraço calejado. Mas antes de formar, de chegar nisto aqui, o treino é pesado, tu não pode desistir. O alongamento se torna essencial, agachamento, flexão e abdominal. Muitos querem poucos pode. Na arte tailandesa, muito mais que uma luta. Isso com certeza forma homens e mulheres de caráter e nobreza. Muay Thai, a luta das oito armas. Força, equilíbrio, disciplina elevada. O respeito pelo mestre, pelo irmão de luta. No local do seu treino é preciso ter conduta. É preciso humildade pra poder chegar. Se cair, não desista, você tem que acreditar. Você tem que acreditar. Só quem é capaz ergue o punho e grita Thai. Só quem é capaz ergue o punho e grita Thai. Thai, Thai, Thai. Só quem é capaz ergue o punho e grita Thai. Quem é capaz é do punho e grita Thai. Thai, Thai, Thai. Só quem é capaz é do punho e grita Thai. Thai. Vou chegar pra convidar, convocar, estou aqui. Se quiser vem conhecer, CT Top Team. Nem melhor, nem pior, tão pouco diferente. Todos são irmãos, respeitados igualmente. Pra competição, CT Top Team também bate pesadão. Se quiser encarar, chega preparado, sente a força e a potência do canela de aço, veloz no swing, força na percate, joelhada foi certeira com muita agilidade. Como um navio, o oponente foi a pique. Força no abdômen, segurar o front kick. Esquiva, esquiva, da jab, direto, cruzada, luta é sua, campeão. Tá tudo dominado, pegou o oponente, partiu ele no meio, partiu ele no meio. Coragem, não treme, tá com medo porque veio. É do punho e grita Thai. Só quem é capaz é do punho e grita Thai. Thai, Thai, Thai. Só quem é capaz é do punho e grita Thai. Só quem é capaz é do punho e grita Thai. Thai, Thai, Thai. Só quem é capaz é do punho e grita Thai. A dor é passageira, o orgulho é eterno. CT Top Team, forjada, fogo e ferro. Na força dos meus punhos, começo a batalha. Mas com a canela, eu finalizo a guerra. O estilo contagia, te deixa empolgado. Do sul até o norte, vem sendo praticado. Adultos, mulheres, velhos e crianças. É o estilo de vida que nos traz perseverança. Homem com a mente, mulher com coração. Muay Thai, Piracora, Brasil, construindo a união. Saudi, CT Top Team, os guerreiros estão aqui. Glória a Deus, parceiro Jadir, AG, Juiz e 7, Estúdio WS.